Fala galerinha do canal, como vocês estão? Vamos começar mais um vídeo no canal, mas antes, editor, solta a vinheta! Hoje eu decolo aqui da praia de Itacuruçá, em Mangaratiba, galera. João Carlos na voz, sobe o drone que é nóis. Moleque, de cara eu já peço pra você deixar o seu joinha, dá um like aí no canal, galera, pra não esquecer, não deixa pro final. Isso aí fortalece demais aí o canalzinho da gente e ajuda o YouTube a entender que vocês estão curtindo o conteúdo, galera. Olha essas imagens do amanhecer, galera. Hoje saímos bem cedinho de casa, 4 horas da manhã, da madruga, já estávamos partindo para ir nesse paraíso. Como vocês podem ver, essas primeiras imagens foi do amanhecer. Bem cedinho mesmo, a orla de Itacuruçá ainda estava iluminada, o sol estava nascendo e foi muito top ficar e assistir esse paraíso bem cedinho, galera. Nós viemos aqui hoje tão cedo para pescar. Minha esposa, meu filho, meu cunhado e minha sogra se amarram em pescar, galera. Então a gente veio cedinho para pegar um peixinho, fazer o nosso almoço no final de semana. E não é que deu certo? Hoje pegamos bastante peixe e deu pra fazer uma peixada no almoço. Porra, bacana, galera. Olha essas imagens, pessoal. Tô sobrevoando aqui. Tá um pouquinho da hora de Itacuruçá. É uma cidadezinha bem aconchegante. Recebe muitos visitantes, tá? Pra poder pegar os barquinhos aqui e partirem pra Ilha de Itacuruçá, Ilha de Jaguamun, outras ilhas, né? Que ficam aqui na redondeza. Olha só, galera. O pôr do sol lá no finalzinho. A cidade é imensa, tá vendo? A cidadezinha bem bacana, muito show de beleza de bola, galera. Então eu aproveitei para filmar para vocês, né? Não ia perder essa oportunidade de estar registrando imagens desse local super bacana. Muito top, galera. Olha esse piezinho aí, topzera. Na areia da praia, galera, tem uma imagem grande de Iemanjá, que é um orixá das religiões Candomblé e Umbanda. O seu nome, galera, significa mãe cuja filhos são como peixes, galera. Ela é considerada a mãe de todos os adultos e a mãe dos orixás. Iemanjá, galera, na verdade, é a divindade do rio que deságua no mar. E tem uma imagem aqui na praia de Itacuruçá, galera, desse orixá. Quando a maré tá baixa, fica como tá apareceu nas imagens ali, bem aparente. E quando a maré enche um pouquinho, fica aparecendo só ela assim no mar, fica bem bacana, galera. Vou mostrar para vocês mais um pouquinho aqui da orla de Itacuruçá. Cidade vazia, muito cedinho, né, galera? De madrugada praticamente. Daqui a pouquinho o sol nasce, mesmo em definitivo, vem aquele calorzão e a praia vai ficar cheia. Com certeza aqui vão lotar de banhistas. Os quiosques daqui a pouquinho vão abrir. Já tem as pessoas caminhando aqui, galera, na orla, fazendo sua caminhada matinal, seu cooperzinho. E vambora, galera, só bora. E vocês sabem a origem do nome da cidade de Itacuruçá? Itacuruçá foi fundada pelos jesuítas, que quando chegaram aqui na região, encontraram os índios tamoio. Esses índios, galera, eram muito violentos, muito agressivos. Então o que que os jesuítas fizeram? Trouxeram os índios tupiniquins para tentar pacificar os índios tamoios. E nessa época, galera, em 1840, eles construíram, junto com os índios, uma cruz de pedra, galera, bem grande. E essa cruz de pedra deu origem ao nome, porque na língua dos índios,
pedra significava Itá e a cruz significava Curuçá. Logo, juntando pedra e cruz, deu origem ao nome Itacuruçá. Incrível, né? Esse local é demais, galera. Tem muitas histórias bacanas aqui. Na ilha de Itacuruçá existe até hoje a pedra, galera. Essa cruz de pedra foi criada, né, em frente à igreja da Nossa Senhora de Santana, que também foi fundada pelos jesuítas, galera. Acredito eu que agora esteja só as ruínas dessa cruz de pedra, né? Um dia eu vou dar um voo lá, vou tentar filmar essas ruínas para vocês, valeu? Olha essa imagem top, galera. Muito bacana, né? Essa hora da manhã, os barquinhos já começam a sair em direção à ilha. Tá? De frente aqui, como eu falei, tem a ilha de Itacuruçá, onde tem vários vídeos também que eu já filmei nas praias das ilhas de Itacuruçá. É uma praia, é uma ilha muito bacana, que tem várias praias para você se banhar. É muito topzera, galera. Ó lá, começa já os quiosques abrirem, tá? Começou já a bombar a praia, já armaram os guarda-sóis, o pessoal começa a vir para tomar banho já, e a gente tá ali de boa, galera. A gente ficou bem do ladinho ali da imagem de Iemanjá e pegamos bastante peixe, galera. Eu não, né? É minha família, minha esposa, meu cunhado, até minha sogra pega peixe pra caramba, galera. Muito top, né? Olha o pier que eu falei pra vocês, ó. A maré começou a subir, tá vendo? A água já começa a encostar ali. Mais cedo, a maré tava mais baixa. Tá meio largado, né? Vocês podem ver aí que também tá bem largado. Podia ser um lugar mais, um local mais bonitinho, né? Mais conservado. Mas é bacana, galera. Muito bacana. Vou mostrar pra vocês aqui também um pouquinho da entrada ali, onde tem a pracinha. Aí também tem, galera, o local que abastece, né? O posto para abastecer os barcos. O diesel, né? Aí também. Topzera, galera. Foi um dia muito agradável. A gente meteu o pé e fizemos aquela peixada. Foi top. E se você está curtindo esse vídeo, não deixe de se inscrever no canal se não for inscrito. Se o YouTube te indicou esse vídeo, se você caiu aqui de paraquedas ou veio nadando, já dá um like, se inscreve, compartilha o vídeo com a galera, com a família, nos grupos de WhatsApp, ajuda o canalzinho a crescer aí e o pessoal ter essa visão, né, que só o drone pode proporcionar pra gente, essa visão aérea em alta definição, galera. Pessoal, e eu vou me despedir aqui. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado, tenham curtido, tá? E com todo respeito, como eu digo sempre, grande abraço a todos. Beijunda! Obrigado por assistirem e até a próxima!